E a Câmara Municipal do Tarrafal de Santiago e a Fundação Amílcar Cabral estão a promover uma exposição para enaltecer a figura de Amílcar Cabral. O município do Tarrafal acolhe a exposição fotográfica Amílcar Cabral, uma vida de luta pela liberdade, evento que dá início a várias atividades agendadas para celebrar o centenário de Amílcar Cabral. Aqui está o símbolo da resistência à opressão colonial, que é o presídio do Tarrafal. Celebram-se também 50 anos do encerramento do presídio do Tarrafal. Foi uma imposição da população, dos militantes cabo-verdianos e particularmente da Ilha de Santiago, que aconteceu no dia 1 de maio de 1974. Uma vitória política que completa 50 anos e que deve ser celebrada com pompa e circunstância, assegura o presidente da Fundação Amílcar Cabral, que, questionado se Tarrafal não devia ser escolhido para ser o palco de realização de ato central das celebrações do centenário, Pires deixa transparecer o sorriso. A nossa ideia é descentralizar, mas você está a ver a importância que dou a isso, estou cá nessa inauguração. O ato central será na praia, em princípio, sob a presidência do Presidente da República. Tá? Mas, de toda maneira, esse é o ato inaugural para as várias celebrações que terão lugar durante o ano, aqui na Ilha de Santiago, mas também em todas as outras ilhas. O vereador de Pelouro de Turismo, Projeto e Cooperação explica que a exposição que decorre na cidade do Tarrafal valoriza o legado de Amílcar Cabral neste que é o primeiro ato de centenário. É a oportunidade de trazer para a população do Tarrafal, para os jovens, os estudantes, imagens desta exposição fotográfica sobre a vida de Amílcar Cabral e todo o percurso da luta pela independência. É uma forma de pôr os nossos jovens em contacto com esta realidade e de poderem também contactar com gente que foi protagonista disso tudo. Né? Vereador do Pelouro de Turismo, Projetos Cooperação, declara que a Câmara Municipal vai continuar a trabalhar para desenvolver ações que tenham valências importantes para os municípios do Tarrafal, mas também para Cabo Verde, e espera que nos próximos tempos o município venha acolher celebração oficial do nascimento de Amílcar Cabral.